Vamos fazer essa banoffee proteica low carb sem açúcar e ainda usando esse whey delicioso da Silva Nutrition, sabor milquinho. Aqui você vai entrar com 1 scoop de whey, 2 colheres generosa de creme de leite ou de iogurte grego, é a sua escolha. Depois você vai entrar com castanhas picadinhas nesse creme. Já vamos deixar rodelas de bananas separadas e um doce de leite bem gostoso sem açúcar da sua preferência. Caso você desconheça, você também pode usar o whey de doce de leite da Silva Nutrition, que é delicioso. É só você botar com um pouquinho de água e fazer um creminho. Eu tinha um doce de leite sem açúcar e eu coloquei por cima desse creme. Entrei com as rodelas de banana e salpiquei canela por cima a gosto. Gente, isso é incrível. Só façam. Enjoy.